Tavinha, como é que é o seu movimento neste momento? Como é que está? Movimento. Ok, é assim. Eu confesso que eu gosto muito mais do movimento hoje do que no passado. Quando eu digo gosto mais hoje. Qual a diferença? Os miúdos hoje em dia têm muito menos medo. Eles gravam bué. Lá no vosso tempo. Todo mundo tem que sair. Lá no vosso tempo, sabes bem. Quando eu digo vosso tempo, tu és mais antigo do que eu. Lá no giravas tempo, o hora toda para gravar uma música. Estás a ver, né? Tipo, uma fila enorme. Não, e sem dizer que também é para gravar álbuns, era uma luta. Estou falando de música, queres álbum? Ah, estás a ver, né? Tipo, mas os putos hoje em dia não querem saber, eles gravam bad mixtapes, eles tipo mostram aquilo que lhes passa pela alma e por aí fora. E eu acho que a evolução surge quando existe muita concorrência, que acaba por parecer que no passado era uma concorrência desleal, porque os meios de difusão é que definiam quem era ouvido e quem não. Hoje em dia nós temos a internet, compadre. A internet, estás a ver? Tipo, eu tenho o botão partilhar que vai definir tudo. Estás a ver? Se o people curtir o meu som, né? Olha, eu vou-te contar um segredo. Tipo, quando nós fizemos a música Bernice, procura aí o tempo aí. A música Bernice foi uma música que foi propositadamente feita a pensar no WhatsApp, sabia? Juro-te por tudo quanto é mais sagrado. Lá está, a estratégia, bem mais importante do que todo produto em si, a estratégia de comunicação. Havia muitos indivíduos que não baixavam conteúdos do WhatsApp só vendo o peso. O peso que o produto tipo, ou que a comunicação tinha, ou ser um vídeo muito longo e tal. Nós fizemos uma música de um minuto. Estás a ver que na verdade só tinha. Como é que se diz isso? Uma coisa curta, que as pessoas pudessem ouvir, e rir e partilhar, e aquilo tornou-se viral. Foi a primeira música na minha vida. Eu não lembro da música de ninguém assim, mas no meu caso foi a música que tocou na discoteca no mesmo dia. No mesmo dia. E não é só em Angola, porque aconteceu a cena do problema da Bernice de manhã. Eu vi o people todo a falar sobre essa cena, eu estava com o mix no estúdio e eu fiquei tipo, esse mamãe dava uma cena engraçada, meu. Põe bem o beat. E aí comecei a brincar e estava a gravar. E de repente ficou. Yeah. Como é que chama o brata que organizou a cena? Marrenas. E o outro? Puro gosto. Puro gosto. Marrenas. E a cena, tipo, amigos do meu pai, que não ouvem rap, ligaram-me. Filho, vem cantar essa música, vai! Eu fiquei tipo, uau, nice. Mas agora respondendo essa pergunta, tem aqui uma pergunta, Cris. Yuri, pergunta ao Tafinha porque gosta tanto de falar de morte nas entrevistas. Essa é a terceira vez a ouvi-lo a repetir a mesma coisa. Isso me deixa um pouco confuso. Eu falo de morte porque nós temos que perceber que nós não somos eternos. Ok? Ponto 1. Tu, quando percebes e aceitas a morte, tu aproveitas melhor o teu tempo em vida. Percebes? Eu todos os santos dias luto a perceber que eu posso não estar aqui um dia, porque tudo que eu não quero é morrer infeliz. É tipo quando Deus me chama por mim e dizer, pô, Cota, eu estava quase a pensar em lançar uns tênis, meu. Agora mesmo que me levaste, Cota, pô. Isso é um gajo que morre infeliz, mano. Cota, Deus me chama agora, meu compadre, até vais me ver rir no caixão, mano. Estás a ver? Porque ele vai me chamar e vai dizer, como é puto? Vai dizer, Cota, até atrasaste, meu papoi. Anteontem nós vendemos 2.000 pares em 2 horas, tênis, mano. Eu fiz 12 álbuns. Mano, eu fiz um unplugged. O único artista em Angola tem um unplugged. Só eu fiz um unplugged, brada. Estás a entender? Papoi, vou-te contar uma cena. Eu fui mentor do The Voice, Cota. Sabes aquele The Voice, aquele programa internacional? Nunca ganhei prémio dos mais queridos, mano, que gostam aqui de se definir este tempero. Desculpa, com todo respeito, é bom para a cultura, mas aquilo não é bom para mim porque conheço muitos dos teatros que acontecem lá dentro. Isso é horrível, porque eu vi muitos artistas perderem força para continuar a crescer, artistas por injustiças dessas brincadeirinhas de mau gosto. Okay? Eu já fui júri de 2 prémios, sei bem como é que funciona. Exatamente, estás a ver? Mas a brincadeira não vale nada, o que vale hoje mesmo é vender pares de ténis, é sério, mostra a tua carreira. Vais pegar nestes prémios que o gajo. Tem uma família saudável. Não. O gajo te entregou aquele prémio e esqueceu-se, porque aquele prémio não vale nada. Estás a perceber? Tu tens que começar a preocupar-te com coisas mais importantes. Os meus pais não sabem quantos prémios eu ganhei, mas vá perguntar a eles os meus feitos. Eles sabem todos. Todos sabem. Todos sabem que o Gira Finha foi vender o álbum dele e pegou na massa e foi dar-nos bem.
E aparecem outros a dizer, não tinhas que falar desse mambo, porque como a Bíblia diz, o que a esquerda dá, a direita não pode saber. Bem, vocês interpretam mal as coisas. A Bíblia diz que tu não deves dizer assim, olha, o fulano só está bom porque eu é que fiz. É diferente. Nós devemos aproveitar as nossas redes sociais para divulgar o que nós temos de bom. Ninguém quer saber do relógio caro que tu tens, mas tu partilhas. Uai! Não muda nada. Não muda a vida de ninguém. Agora, se tu disseres assim, olha, vamos fazer isto, isto aqui é como bem, olha, vamos sacrificar-nos isto por a causa Y, tu estimulas muito mais pessoas a fazerem isso. Nós, Angola, é para as nossas cotas do outro lado podem não dizer assim, mambo, mas nós recebemos milhões de dólares donativos, porque a princesa Diana esteve cá e mostrou lá ao lado do mambo das minas, porque não sei quem esteve cá e etc. E chama a atenção de indivíduos como os Bill Gates e por aí fora, que passam a vida a fazer doações milionárias, porque divulga-se. Mas não, aqui tem que dizer, não, eu ajudo no off, porque sou humilde, né? Não, tu não és humilde. Talvez a origem do teu dinheiro é duvidosa e tu não podes demonstrar isso às pessoas, para as pessoas não ficarem preocupadas em te perguntar como é que você foi buscar esse combo, brado? Oh, reverendo, você foi buscar onde 3 milhões de kwanzas para entregar? Você ganha quanto? Essas perguntas é que são difíceis. Estás a ver? Então eu vou dizer, não pode-se mostrar. Não pode-se mostrar o quê, mano? Mas tu não pode-se mostrar o quê? Tudo aquilo de bom que tu podes fazer para estimular. Tu não tens ideia da quantidade de indivíduos que ligaram a dizer que criaram cenas porque eu fiz isso, mano. São os gajos que seguem a minha música, brada. Eu não posso chegar para eles e dizer, eu estou a fazer música e estou a bater. Bater não é nada. Tu próprio sabes, vê a quantidade de artistas que bateram em Angola e eles não são nada. Sabes o porquê? Porque só fizeram música. Só fizeram música, não fizeram mais nada. E quando a música morre, eles se acompanham, morrem também. E tu sabes muito bem disso. Simples. Ok, então vamos ouvir música, que é a coisa que não morre. Vamos. Há muita que morre aí. Continua a conversa aqui, super interessante, com Gita Pinga. CEO da Galáxia, nega. Dono dos tênis. Não, os donos dos tênis são os malheiros que compraram. Esses malheiros mesmo é que são os donos. Eu não posso dizer como é que eles podem calçar. Cada um comprou o seu, mas tu és responsável. Se fores lá e dizes assim, como eu, estás a usar os tênis do Tafinha, eles vão estar com uma pedra. Esses tênis são do Tafinha, esses tênis são meus, estão numa pedra. Estás a vida onde tu? Nega! É uma pergunta que não se cala. Uh-huh. Como é que é a tua relação com o Kid MC neste momento? Olha, atualmente? Olha, a minha relação com o Kid MC é das melhores que eu podia dizer, que passou do azeite para a água, ou do vinagre para o sumo, ou seja lá o que for. Eu aprendi bastante com o problema que nós tivemos. Graças ao Kid MC, eu sei hoje o que é que significa perdoar a mim mesmo. Antes de perdoar o outro, porque perdoar o outro é papa. É perdoar a mim mesmo. Dizia assim, tipo, meu, you know what? Ultrapassa essa cena, mano. O que é que é? É tua mulher que anda com a Bíblia? Não, a Bíblia não. Estás muito religioso, não, mas é. Não, mas é true, meu. É que, olha, eu estou a falar tudo o que estou a dizer hoje, meu friend. Tipo, porque... Paz de espírito, compadre. Uhum. Paz de espírito. Nada melhor. Yeah, mano, paz de espírito, meu. É bem importante isso, estás a ver? E na verdade, eu sinto que eu tenho muito mais para dizer e fazer. Se reparares bem, eu estou aqui a mostrar músicas que tu nunca ouviste. Uhum. E que provavelmente muitos fãs em casa também nunca ouviram. Mas na verdade são as músicas que mais tocam o meu coração. Eu podia estar aqui a falar, mostrar as minhas músicas que têm milhões de visualizações no YouTube, né? Está dizendo, tipo, sabes essa música aí, mas não é esse o point, meu. Eu só estou a tentar dizer que a mensagem de hoje, na verdade, ela já tem sido lançada há anos, meu. Passou despercebida por algum motivo, a gente volta a repetir, porque o conteúdo é exatamente o mesmo, estás a ver? E eu aconselho a todos os outros, às vezes, a fazerem a mesma coisa, pensarem um bocadinho mais nos outros do que serem tão egoístas. Uhum. A gravação do vosso projeto E2 teve influência no relacionamento que têm agora? Não necessariamente, porque na verdade nós tivemos que conversar antes de gravar. Uhum. Yeah, nós tivemos que meter a cena limpinha e depois, tipo, daí criar uma relação tranquila. Uhum. Estás a ver? Na qual eu desejo o melhor para ele, primeiro por ser um cidadão nacional. Uhum. Estás a ver? Eu sou aquele indivíduo que... Eu posso não gostar da tua maneira de ser, não sou obrigado, mas eu vou desejar o melhor só pelo facto de tu seres um cidadão angolano, percebes? Eu sou daquele tipo de se eu fosse treinador da seleção, eu não te curto, mas ia te convocar se eu achasse que fosses necessário para a equipa vencer. E as pessoas às vezes
cometem erros graves por causa disso. Ah, eu não gosto dele, ignoro as capacidades dele, ignoro os inputs que ele pode trazer, os pontos positivos para um todo, que Angola não sou eu, Angola somos todos nós. Nós, quando aprendermos a pensar dessa forma, nós realmente vamos para a frente. Vamos deixar de pensar, eu não gosto dele. Tu não tens gostado de mim, tens gostado da tua mulher, compadre. Tipo, estás a ver? Por exemplo, tu tens é que entender aquilo que eu sou capaz de fazer para o bem da nossa nação, mano. Estás a ver? E quando eu digo bem da nossa nação, eu estou a falar de todas as áreas. Não estou a falar de música só, estou a falar já política, estou a falar esses boicotes que se fazem bem no serviço. Não gosto do fulano, bloqueia pelo cair e entrar o meu primo, whatever. Mano, esquece isso, mano. A empresa depois vai à falência e depois vais dizer que o gajo que saiu da empresa é que amarrou o capim para não sei o que. Não, ele era bom, ele era útil naquilo que ele fazia. Tu meteste os benefícios pessoais à frente e estragaste o pão de boa de gente por causa disso. Não pensaste no progresso. Como é que está a carreira, Tofinha? Atualmente, como é que defines? Melhor do que nunca. É estranho, né? Mas é verdade, tipo, é uma cena de época de crise, tipo, mas é mais pura verdade. Tipo, eu preparei-me para a época de seca, porque eu sabia, cá entre nós, eu sabia que esse momento um dia ia chegar, que era do género, houve muita, desculpa o termo, é exatamente assim que eu vou dizer, houve muita brincadeira, houve muitos dinheiros investidos em artistas de plástico, que não tinham um tempo nem durabilidade para cá ficar. Lá está aquilo que eu estava a dizer. E eu não estou a dizer que deviam ter investido em mim, nem pensar. Eu, na verdade, falo mais pelos artistas que eu vi morrer. Eu vi muitos artistas com grande potencial nesse país dizerem, não quero mais ser cantor por causa dessas brincadeiras de mau gosto. Está a ver? Por causa do A, do B. E eu trago a dor dessa gente do meu coração. E quando eu, se queres que eu seja mesmo realista, quando eu alcanço alguma vitória, não é por mim. É por eles. É dizer, tipo, por isso é que eu volto sempre. E as vitórias são sempre por eles. Os ouvintes. Temos dois ouvintes, apenas. Yeah. Alô, boa noite, Luanda. Já se foram embora. Tofinha, informações adicionais. Compra os ténis da Galaxy em todas as lojas Seaside em Angola. Achas que eu vou dizer alguém mais? Não, nesse final de semana vou estar a fazer um show no CTX. Estou a gravar um álbum novo. Eu tenho 12 álbuns, brother. Se eu quiser, não gravo mais álbum nenhum. Mas ainda vou dar mais, para dar uma raiva. Dá até mais, o próximo ano aí. Mas, no entanto, por enquanto, comprem os tênis da Galáxia. E comprem também os fatos da Galáxia. Vocês sabem como é, mesmo nós. Que as mãos querem, brother. Aí está o ouvido, vamos de lá. Olá, boa noite, Luanda. Boa noite, quem fala? Ok, vamos a uma pergunta rapidamente para o Tofinha. Obrigado, irmão. Como é que vê atualmente, como que é que vê para ok. Gosto da pergunta. Ok, até já. Obrigado, irmão. Eu gosto dessa pergunta e aproveito a oportunidade para agradecer, repito, para agradecer a todas as figuras públicas, lá está, mais uma vez, que perceberam que nós, juntos, somos mais fortes. Estes ténis, antes de irem parar para o público, houve determinadas figuras públicas que prontificaram-se a usá-lo, a promovê-lo como produto nacional. Figuras públicas que têm seguidores, que têm quem acredita nelas, ok? E essa força toda junta, you know, tipo, por isso é que eu não estou a dizer que eu Tofinha que fez, eu estou sempre a dizer nós, porque todas essas figuras acabaram por contribuir até agora. Bruna Tatiana, Eva Rap Diva, Noite e Dia, quem mais, meu? GM, quem mais? Yeah, e outras mais. Epá, buerere de people, que agora, peço desculpas, não estar a dizer os nomes de toda a gente, é porque o amor é tão grande que até bloqueia um bocadinho o cérebro nessa hora. Mas isso é respondendo à pergunta do irmão meu. Epá, eu estou com muito boas relações com todo mundo, até com quem não está com boas relações comigo, eu estou com boas relações com eles, porque o conto é o meu coração. Tá a ver? E a maneira com que eu estou tranquilo com todo mundo e o resto é conversa. Ok, sei que tens de bazar. Charaldes, beijinhos e abraços. O país. Charaldes, está firme. E bom demais.
Agora já 21 horas e mais 20 minutos em toda Angola. Continuam a acontecer aqui as grandes emoções na comercial. É claro, nos 95.5 FM. Dream Team da comercial com Yuri Referendo, Sansão Lisboa. Murilo Januário, Cuba. Kendra. Mensagens 1000 na edição de hoje. Para não variar. Tivemos uma conversa muito interessante com Gita Vinha. Uma conversa muito descontraída. Davinha estava inspirado mesmo. Mas falou umas boas verdades. Davinha, um abraço do tamanho da Angola. Estão abertas as participações via SMS através do número habitual, que é o 944-652609. 944-652609. Estamos também no Facebook, a nossa página é Potência Máxima Oficial. No próximo final de semana vai acontecer o grande jogo do futebol. O jogo está a ser marcado há coisa de 2 anos e nunca acontece. Era para acontecer outra vez com, entre os amigos do Potência Máxima e os amigos do BVA na altura de Chile. Agora, sem limites. Mas vamos jogar mesmo com o nosso fan club. Ou seja, os amigos do Potência Máxima, o pessoal da produção e amigos contra o fan club, já no próximo domingo. É uma pena que as meninas não jogam, senão teríamos uma craque de primeira linha. A dona Buchachuda. Ela joga que se farta. Ah, garrafinha. O jogo de garrafinha, essa coisa das mulheres, nunca acaba bem. É sempre batota e tal, acaba o jogo. É mentira, ela não tem bochecha nenhuma. É magrinha. Tem um rosto assim pálido. Daqui a bocado a Kent vai então com as participações dos nossos ouvintes e também com algumas novidades. Depois das 21 horas e 30 minutos teremos a participação dos nossos ouvintes em direto através dos números habituais. 222-394989 e 222-398948. Teremos a rubrica dos novos valores também. E é claro, teremos freestyle, teremos conversa, música nova e freestyle com um dos melhores freestyleiros de Angola, Dr. Romeu. O homem do Sambila, ou já estás no avalado, Dr. Romeu? Já estás no avalado, não é? Continua no Sambila. 21 horas e mais 24 minutos, Potência Máxima 95.5 FM. E tem uma equipa aqui que pretende gravar as edições do Potência Máxima. Uma equipa profissional de um jovem que conheço há muito tempo, mas já deu muitos bilingues e bilingues e mais bilingues e bilinguismos. Mas acabou por vir. Boa noite, seja bem-vindo ao LAC. Apresenta aos ouvintes da comercial, Police. Obrigado, Rui. Rui deve ser teu tio. Obrigado, Rui Reverendo. O Rui deve ser teu tio. Não, meu Yuri. É que eu não gosto de falar em rádio nem em televisão, mas é. Devias falar só em jornal, fica fixe. Escrevendo, né? Obrigado, Cota Yuri, por me dar essa oportunidade. Sou mesmo Cota, quase 50 anos. Por ali. Por me dar essa oportunidade. Quem fala para vocês é o Yusuf Sebastião Tati, coordenador e CEO da TV Belas. Uhum. E estou ao dispor do Yuri. Também já estás nisso há muito tempo. A primeira vez que me convidaste para uma cena qualquer de jurado, isso foi em 2015 ou 16. Sim, é por ali. Com a Tatiana. Sim, com a Tatiana. Durão, yeah.
Já faz um tempo. Saudades daquela menina. É. Baza, qual será o projeto? É, a ideia de estarmos aqui é que a partir de hoje... Não vi mesmo o Chester. A partir de hoje, até não poder mais, vamos gravar todas as edições do Potência Máxima e serão todas publicadas na nossa página do YouTube e do Facebook todas as quartas-feiras. Gravação aos sábados e todas as quartas-feiras está no ar. Fazem as edição e aumentar mais a voz do... Aumentar mais a minha voz. Yeah. E estás com problemas auditivos. Não, é que tem que estar mais suave, né? Tipo a da Kendra, estás a ver? Diz-lhe. Explica-lhe. Então, uns efeitozinhos. Yeah. Mas vocês têm efeitos que retiram bochechas também? Mas tu achas sim, que a não, tem, sim. Breno precisa de mais efeito? Mais um pouco. Para apoiar mais. Ele parece aqueles locutores de filmes de terror. Sim, ele é... sinceramente, pessoas a fazerem rádio em Angola, eu gosto muito de ouvir o Yuri e o Cota Miguel Neto. E olha, só para saber, Yuri, eu tenho, eu acho que um dia vou fazer, porque eu tenho a certeza que a TV Belas será grande. Uhum. E isso eu tenho isso a será, certeza. Tu és muito persistente. É, eu acho que eu vou lutar com a rádio, a maneira de fazer os programas da rádio. Uhum. E eu acho que o Yuri e o Cota Miguel Neto têm uma atitude de fazer rádio e eu gostaria de transportar isso para a televisão. Uhum. Yeah. É muito fixe, da forma que os vossos técnicos de som, ou como é que chamam, uhum, trabalham, uhum, convosco, e aquilo é espetacular. Eu sei que a tua dama te está a ouvir a esta hora, queres mandar um beijo para ela? A senhora Elizabeth Melo. Esta tem nome. Mas impressionante é que ele pergunta sempre o nome da mulher dos outros. A dele ela até não consegue pronunciar, não eu sabe conheço, pronunciar. Não preciso. Conheço? Yeah. Apresenta-me então. Não. Um dia desses. A senhora Elizabeth Melo, acho que está a me ouvir. Sou Elizabeth alguma coisa, assustei. Melo. E a minha sogra, acho que estão todos a me ouvir. E eu acho que por eu estar aqui, os nossos seguidores também estão a ouvir a LAC. Já me mandaram mensagem do Brasil e do Canadá a dizerem que estão a ouvir a rádio. Não sei se é por nós estarmos aqui, isso é bom. O Kazenga também está a ouvir, até porque o Cota Yuri sabe qual é a ligação da TV Belas com o Kazenga. E... eu estive lá num boda com o Latom. Sim, com o Latom. E o Tafinha também. O Tafinha, nós levamos um coisa, o nosso homem da proteção. Ainda escapou de dar um problema terrível. Chamamos uma dama para a VIP, o marido dela apareceu. Ei, eu lembro disso. Fortes aventuras, pá. Foram, mas... Eu não sei guardar segredo, então. Foram coisas fixas. Só que as nossas artes marciais estavam prontas e... para acudir. Graças à natureza não aconteceu nada demais. Mais alguma pergunta para mim? E para os meus filhos, que é a Adélcia e a Tati, que também são os meus sócios, a Adélcia Tati e o Almir Tati. Uhum. Yeah. Tu és família da Nadine? Eu... és de Cabinda? Sou de Cabinda, uhum. Yeah. Mas essa pergunta eu acho que ainda vou deixar no ar. Não é o momento de responder se eu sou familiar da Nadir Tati ou do Rui da Pelcor. Okay. Yeah, é sempre tu escondes a família. Essa é da família de Barack Obama e assumo. Não, mas eu acho que não seria a pessoa que deveria ser feito essa pergunta. Acho que pode, convida a Nadir. Já gastei duas vezes. Yeah, esqueceste de fazer essa pergunta.
Eu acho que uma lata muito fixe. É comercial no 95.5 em FM, ouvir o Potência Máxima. Hey, yo, Dino, what up? E quando sou a caminho da rádio, venho sempre a ouvir o programa dele também. É o Mix Hip Hop. Yeah, Mix Hip Hop. Já tive o prazer de... Já tive o prazer de estar lá, já tive o prazer de apresentar também. Good. E vais voltar para lá? Normalmente eu volto todos os anos. Numa edição especial. Amanhã de manhã, bora bazar. Epá, isso está-se-me a chutar, não estou a perceber. Isso são ciúmes? Oh, o que é que se passa? Vocês, os humanos, não têm muitos sentimentos esquisitos. Deixa-me dar um big shout-out também para o Gangsta Moabi, que este é mesmo ouvinte do Potência Máxima. 2.500 anos. E um abraço para todos os meus ex-colegas da tropa que agora estão reformados. Aqueles que foram desmobilizados em 91, 92. Yeah. Continuas no ativo. Disseste alguma coisa? O Copa Euro continua no ativo? Não, já não tenho idade para isso. Porque é por isto que mandas um abraço a todos que foram reformados. Quer dizer, continua todos no nós? Ativo. Todos nós? Eu e eles vamos, estamos reformados já. Ah. Eu fui desmobilizado em 91, 92. Percebi. Quando saí dos fuzileiros. Yeah. Tens que escrever um livro. E depois até ver elas fazem documentário. E ponto mais. Rapaz, querem nitear o pão, mas eu digo nã, nã, nã.